Não é assim que ronca não, menino. Você é pum. Como que ronca? Chama a mãe ver. Como que dorme, Laura? Vai. Laura. Como que dorme? Fecha o olhinho pra dormir, fecha. E ronca, vai lá. Ronca. Ronca. Como que ronca, Laura? Fecha o olhinho e ronca pra mamãe ver, vai, dorme. Fecha o olhinho e ronca, vai. Como que ronca, vai? Tá roncando?